nós temos essa tradição de fazer o Carnaval com um grande envolvimento das nossas associações, das escolas. Há, de facto, aqui um grande envolvimento da nossa comunidade associativa e é, naturalmente, um Carnaval muito genuíno, muito autêntico, com a participação dos jovens, das escolas, das associações, e há sempre a crítica social no Carnaval, ninguém leva a mão. E é naturalmente também com muita curiosidade que estou todos os anos à espera a ver quais são as críticas, quais são as bocas que, digamos, a população nos manda, digamos, é que eles têm a responsabilidade da governação. Portanto, é sempre um momento importante, mas é também um momento importante para a nossa economia da cidade, visto que neste fim de semana há também muita animação na cidade e vem muita gente fora ver o nosso contexto de Carnaval.